Fala galera, beleza? Pessoal, tô aqui pronto para mais um dia de trabalho e hoje é dia de ir lá no novo pasto dar aquela conferida nos bezerros. Nesse momento eu vou estar indo até lá para me olhar os bezerros e ver como que eles estão. E para isso eu vou pegar aqui o cavalo. Nesse momento eu vou pegar aqui o cavalo que vai estar me ajudando. Eu ir até lá fazer essa conferência nos bezerros. Olha aqui turma, tá aqui o cavalo e esse cavalo pessoal que era bastante veiaco. Quando você se aproximava dele para pegar ele, para ir fazer qualquer trabalho, ele saía correndo, ele era bastante veaco. Mas aí, o que que eu fiz? Sempre que era para mim pegar ele, para trabalhar, para me montar, eu sempre ia com a raçãozinha. Comprei uma ração aqui para cavalo, uma ração que ele gostava bastante. E isso fez com que ele não ficasse mais veaco. Hoje, só de eu entrar aqui, no cercado onde ele está, ele já veio aqui e se aproximou de mim. Então é isso aí, vou pegar ele aqui agora. Não vou dar ração a ele. Não vou dar ração a ele aqui agora, por conta que vai demorar. Agora já é mais de... já passa de 8 horas. Então vai demorar bastante. Vou deixar para mim fornecer a ração somente quando a gente finalizar lá a conferência nos bezerros. Então tá aí. O cavalinho 500 era veaco. Hoje não precisa nem aproximar dele para pegar. Ele que aproximou aqui de mim. Então tá aí, turma. O cavalinho que antes era veaco, hoje não precisa nem eu me aproximar dele. Ele que aproxima de mim é na hora que é pra pegar ele. Então não vou dar ração a ele, não vou banhar. Vamos trabalhar. Depois do trabalho é que vem a recompensa, que eu banho ele e forneço a ração. Nesse momento eu vou colocar o arreio nele. Vou estar colocando aqui a sela e a gente vai lá dar aquela conferida nos bezerros. E o cavalinho, turma, que eu percebo que tem melhorado bastante. Acredito que está aí com 30 dias que eu comprei ele. E nesse período eu percebo que ele já deu uma melhorada. Quando ele chegou aqui, era um animal muito magro. Era um cavalão aí, bastante magro. E aí eu percebo que ele já cobriu algumas partes do corpo dele com carne. Esse osso aqui, em cima da coluna dele, que era muito descoberto, mostrava bastante. Também aqui, a parte de trás, mostrava bastante. Então, é o resultado, pessoal, da ração que eu venho fornecendo a ele. Venho fornecendo a ração aí todos os dias. Acredito que já está com 30 dias que ele vem comendo ração. E o resultado disso é que ele tem dado uma melhorada. Então, é isso aí, galerinha. Tem que fornecer um bom trato. E afinal, aqui é a minha ferramenta de trabalho. Quanto melhor ele estiver, melhor para mim também. Ele agora que não tá mais veaco, só tá mordedor. Se der um vacilo aqui com ele, galera, ele morde. Aprendeu a morder esse safado. É isso aí. Vou jogar a sela aqui em cima dele. Eu vou partir lá pro novo pasto agora para dar uma conferida na bezerrada. Então é isso aí, turma. Acabei de aprontar aqui a nossa ferramenta de trabalho. Tudo ok, tudo certinho, tudo pronto. Agora é só montar e ir lá dar aquela conferida nos bezerros. Então é isso que eu vou estar fazendo agora. Vou estar indo lá agora. Dar aquela olhada nos bezerros. Chegar lá eu quero fazer mais alguns vídeos e trazer aqui para vocês. Então é isso aí, turma. Estamos indo agora lá, ó, dar aquela olhada nos bezerros. Chegando lá eu faço mais alguns vídeos e trago aqui para vocês também. Então é isso aí, galerinha. Esse vídeo eu vou encerrando ele por aqui. Muito obrigado por assistirem. Valeu e até a próxima.